As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca antes navegados, passaram ainda além da urbana, em perigos e guerras forçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublinharam. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império, as terras viciosas, de África e de Ásia andaram desvastando, e aqueles que por obras valorosas se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda a parte, se tanto me ajudar o engenho e a arte. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram, calce de Alexandre e de Trajano a fama das vitórias que tiveram, que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Neptuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. E vós, páginas minhas, pois criado tendes em mim um novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado, foi de mim vosso rio alegremente, dai-me agora um som alto e sublinhado, um estilo grandioso e corrente, porque as vossas águas Febo ordene, que não tenham inveja as de Hipócrate. Dai-me uma fúria grande, sonorosa, e não de agresta vena ou frauta ruda, mas de tuba canora belicosa, que o peito acende e a cor ao gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa gente vossa que Marte tanto ajuda, que se espalhe e se cante no universo, se tão sublime o preço cabe em verso. E vós, ó bem-nascida segurança da lusitana antiga liberdade, e não menos certíssima esperança de aumento da pequena cristandade. E vós, ó novo temor da maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dada ao mundo por Deus, que tudo mande, para do mundo a Deus dar parte grande. Vós, tenro e novo, ramo florescente, de uma árvore de Cristo mais amada, que nenhuma nascida no Ocidente cerceia ó Cristianíssima, chamada, vede-o no vosso escudo, que presente vos amostra a vitória já passada, na qual vos deu por armas e deixou as que ele para si na cruz tomou. Vós, poderoso rei, cujo alto império o sol logo em nascendo vê primeiro, vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce, o deixa derradeiro. Vós, que esperamos jugo e vitupério, do tropo islamita cavaleiro, do turco ocidental e do gentil, que ainda bebe o licor do santo rio. Inclinai-vos um pouco, majestade, que neste tenro gesto vos contemplo, que já se mostra qual a inteira idade, quando sumindo ireis ao eterno templo. Os olhos da real benignidade, pondo no chão, vereis o novo exemplo de amor dos pátrios feitos, valorosos, em versos divulgados numerosos. Vereis amor da pátria, não movido de prémio vil, mas alto e quis eterno, que não é prémio vil ser conhecido por um pregão do ninho meu paterno. Ouvi, vereis um nome engrandecido daqueles de quem sois Senhor Supremo, e julgais qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente. Ouvi, que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos como nas estranhas musas, de engrandecer-se desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas, que excedem as sonhadas fabulosas, que excedem Rodamonte e Vão Rogeiro, e Orlando, ainda que fora verdadeiro. Por estes vos darei um Nuno Ferro, que fez ao rei e ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas que de Homero a cita para eles só cobiço. Pois Paulo os 12 pares dar-vos quero, os 12 de Inglaterra e o seu magriço,
Dou-vos também aquele ilustre Gama, que para si de Enéas toma a fama. Pois se a troco de Carlos, rei de França, ou de César, quereis igual memória, vede o primeiro Afonso, cuja lança escura faz qualquer estranha glória. E aquele que o seu reino e a segurança deixou, com a grande e próspera vitória, outro João invicto cavaleiro, o quarto e quinto Afonsos, e o terceiro. Não deixarão meus versos esquecidos, aqueles que nos reinos de lá da aurora se fizeram por armas tão subidos, vossa bandeira sempre vencedora, o Pacheco fortíssimo e os temidos Almeidas por quem sempre o Tejo chora, Albuquerque terrível, Castro forte, e outros em quem poder não teve a morte. E, enquanto eu estes canto e a vós não posso, sublime rei, que não me atrevo a tanto, tomai as rédeas vós do reino vosso. Dareis matéria a nunca ouvido canto. Comecei a sentir o peso grosso que pelo mundo todo faça espanto. De exércitos e feitos singulares, de África às terras, do Oriente os mares. Em vós os olhos têm o Moro frio, em quem vê seu exício afigurado. Só com vos ver, o bárbaro gentil mostra o pescoço ao jugo já inclinado. Tétis, todo cerúleo senhorio, tem para vós, por dote aparelhado, que afeiçoado ao gesto belo e tenro, deseja de comprar-vos para genro. Em vós se vêem, da olímpica morada, dos 12 avós, as almas cá famosas, uma na paz angélica, dourada, outra pelas batalhas sanguinosas. Em vós esperam ver-se renovada sua memória e obras valerosas, e lá vos têm lugar, no fim da idade, no templo da suprema eternidade. Mas enquanto este tempo passa lento, de regerdes os povos que o desejam, dai vós favor ao novo atrevimento, para que estes meus versos vossos sejam, e vereis, ir cortando o salso argento, os vossos argonautas, porque vejam, que são vistos de vós no mar irado, e costumai-vos já a ser invocado. Já no largo oceano navegavam, as inquietas ondas apartando, os ventos brandamente respiravam, das naus as velas côncavas inchando, da branca escuma os mares se mostravam, cobertos, onde as proas vão cortando, as marítimas águas consagradas, que do gado de Proteu são cortadas. Quando os deuses no Olimpo luminoso, onde o governo está da humana gente, se ajuntam em concílio glorioso sobre as coisas futuras do Oriente. Pisando o cristalino céu formoso, vêm pela Via Láctea juntamente, convocados da parte do atunante, pelo neto gentil do velho Atlante. Deixam dos 7 céus o regimento, que do poder mais alto lhe foi dado, alto poder que só com o pensamento governa o céu, a terra e o mar irado. Ali se acharam juntos no momento os que habitam o Arturo congelado, e os que o austro têm, e as partes onde a aurora nasce e o claro sol se esconde. Estava o padre ali, sublime e digno, que vibra os feros raios de vulcano, num assento de estrelas cristalino, com gesto alto, severo e soberano. Do rosto respirava um ar divino, que divino tornara um corpo humano, com uma coroa e cetro rutilante de outra pedra mais clara que diamante. Em luzentes assentos majestados, de ouro e de pedra mais abaixo, estavam os outros deuses todos assentados, com a razão e a ordem concertavam. Precedem os antigos mais honrados, mais abaixo os menores se assentavam, quando Júpiter alto assim dizendo, com tom de voz começa grave e horrendo. Eternos moradores do luzente, estelífero polo e claro assento, se do grande valor da forte gente de luso não perdeis o pensamento, deveis de ter sabido claramente como é dos fados grandes certo intento, que por elas esqueçam os humanos de assírios, persas, gregos e romanos. Já lhe foi bem o visto concedido, com poder tão singelo e pequeno, tomar ao Moro o forte o guarnecido, toda a terra que rega o Tejo ameno, pois contra o castelhano tão temido, sempre alcançou favor do céu sereno. Assim que, sempre enfim, com fama e glória, teve os troféus pendentes da vitória. Deixe deuses atrás a fama antiga, que com a gente de Rómulo alcançaram,
Quando com Viriato na inimiga, guerra romana tanto se afamaram, também deixa memória que os obriga a grande nome quando a levantaram, por um seu capitão peregrino, fingiu na serva espírito divino. Agora vedes bem que, cometendo o duvidoso mar num lenho leve, por vias nunca usadas, não temendo, de África e nota força a mais se atreve, que havendo tanto já que as partes vendo, onde o dia é comprido e onde breve, inclina o seu propósito e porfia a ver os berços onde nasce o dia. Prometido-lhe está do fado eterno, cuja alta lei não pode ser quebrada, que tenham longos tempos o governo, do mar que vê do sol a roxa entrada. Nas águas tem passado o duro inverno, a gente vem perdida e trabalhada, já parece bem feito que lhe seja mostrada a nova terra que deseja. E porque, como vistes, têm passados, na viagem tão ásperos perigos, tantos climas e céus experimentados, tanto furor de ventos inimigos, que sejam determine e agasalhados, nesta costa africana como amigos, e tendo guarnecida a laça frota, tornarão a seguir sua longa rota. Estas palavras Júpiter dizia, quando os deuses por ordem respondendo, na sentença de um outro diferia, razões diversas dando e recebendo, o padre Baco ali não consentia, no que Júpiter disse conhecendo, que esquecerão seus feitos no Oriente, se lá passar lusitana gente. Ouvido tinha, aos fados que viria, um agente fortíssima de Espanha, pelo mar alto a qual sujeitaria, da Índia tudo quanto Doris banha, e com novas vitórias venceria, a fama antiga, ou sua ou fosse estranha, altamente lhe dói perder a glória, de que Nisa celebre ainda a memória. Vê que já teve o índio subjugado, e nunca lhe tirou fortuna ao caso, por vencedor da Índia ser cantado, de quantos bebem água de Parnaso. Teme agora que seja sepultado seu tão célebre nome em negro vaso, de água de esquecimento se lá chegam os fortes portugueses que navegam. Sustentava contra ele Vênus bela, afeiçoada à gente lusitana, por quantas qualidades via nela, da antiga tão amada sua romana, nos fortes corações, na grande estrela, que mostraram na terra tingitana, e na língua, na qual, quando imagina, com pouca corrupção, crê que é latina. Estas causas moviam Citereia, e mais, porque das parcas claro entende, que há de ser celebrada a claradeia, onde a gente belígera se estende, assim que um pela infância que receia, e o outro pelas honras que pretende. Debatem, e na porfia permanecem, a qualquer seus amigos favorecem. Qual austrofero ou bóreas, na espessura, silvestre arvoreda abastecida, rompendo os ramos vão de mata escura, com ímpeto e braveza desmedida. Brama toda a montanha, o sol murmura, rompem-se as folhas, ferve a serra erguida, tal andava o tumulto levantado, entre os deuses no Olimpo consagrado. Da novíssima edição dos Lusíadas, de Luís de Camões, publicado na coleção Obras Pioneiras da Cultura Portuguesa, com anotação criticamente preparada por José Carlos Seabra Pereira e Martinho Soares, numa edição de Círculo de Leitores. Canto 1, estâncias 36 a 40. Mas Marte, que da deusa sustentava, entre todas as partes em porfia, ou porque o amor antigo o obrigava, ou porque a gente forte o merecia, de entre os deuses em pé se levantava, merencório no gesto parecia, o forte escudo ao colo pendurado, deitando para trás medonho e irado. A viseira do elmo de diamante, alevantando um pouco, muito seguro, por dar-se o parecer se pôs diante de Júpiter, armado forte e duro, e dando uma pancada penetrante, com o conto do bastão no sólio puro, o céu tremeu e Apolo, deturvado, um pouco a luz perdeu, como enfiado. E disse assim: ó Padre, a cujo império tudo aquilo obedece que criaste, se esta gente que busca outro hemisfério, cuja valia e obras tanto amaste, não queirás que padeçam vitupério, como há já tanto tempo que ordenaste. Não ouças mais, pois és juiz direito,
razões de quem parece que é suspeito. Que se aqui a razão se não mostrasse, vencida do temor demasiado, bem fora que aqui Baco os sustentasse, pois que de luso veem seu tão privado. Mas esta tensão sua agora passe, porque enfim vem de estômago danado, que nunca tirará-lhe a inveja o bem que outrem merece e o céu deseja. Como isto disse o Padre poderoso, a cabeça inclinando consentiu, no que disse Mavorde valoroso, e néctar sobre todos se esparziu. Pelo caminho láteo glorioso, logo cada um dos deuses se partiu, fazendo os seus reais acatamentos para os determinados aposentos. Enquanto isto se passa na formosa casa etérea do Olimpo omnipotente, cortava o mar a gente belicosa já lá da banda do Austro e do Oriente, entre a costa etiópica e a famosa ilha de São Lourenço, e o sol ardente queimava então os deuses que Tifeu com o temor grande em peixe converteu. Tão brandamente os ventos os levavam, como quem o céu tinha por amigo. Sereno o ar e os tempos se mostravam, sem nuvens, sem receio de perigo. O promontório praço já passavam, na costa de Etiópia, nome antigo, quando o mar, descobrindo, lhe mostrava novas ilhas, que em torno cerquilava. Vasco da Gama, o forte capitão, que a tamanhas empresas se oferece, de soberbo e de altivo coração, a quem fortuna sempre favorece, pera-se aqui de ter não vê razão, que inabitada a terra lhe parece. Por diante passar determinava, mas não lhe sucedeu como cuidava. Eis aparecem logo em companhia uns pequenos batéis que vêm daquela que mais chegada à terra parecia. Cortando logo o mar com larga vela, a gente se alvoroça e de alegria não sabe mais que olhar a causa dela. Que gente será esta? Em si diziam. Que costumes? Que lei? Que rei teriam? As embarcações eram, na maneira, muito velozes, estreitas e compridas. As velas com que vêem eram de esteira, de umas folhas de palma bem tecidas. A gente de cor era verdadeira, que Phaeton, nas terras acendidas, ao mundo deu, o ousado, o não pudente. O pado sabe, o lampetuoso ao sente. De panos de algodão vinham vestidos, de várias cores, brancos e listrados. Uns trazem de redor de si cingidos, outros em modo airoso sobrançados. Da cinta para cima vêm despidos, por armas cheia de argas e terçados. Com toucas na cabeça e navegando, a navios de nós vão tocando. Comendo alegremente perguntavam, pela arábica língua, de onde vinham, quem eram, de que terra, que buscavam, ao que barco do mar corrido tinham. Os fortes lusitanos lhe tornavam as discretas respostas que convinham. Os portugueses somos do Ocidente, íamos buscando as terras do Oriente. Não eram ancorados, quando a gente estranha pelas cordas já subia. Nos gestos ledos, veem, e humanamente o capitão sublime os recebia. As mesas manda pôr em continente. Do licor que lhe eu plantado havia em 100 vasos de vidro. De que deitam, os Phaeton queimados nada enjeitam. Do mar temos corrido e navegado toda a parte do Antártico e Calisto, toda a costa africana rodeado, diversos céus e terras temos visto. De um rei potente somos tão amado, tão querido de todos e benquisto, que não no largo mar com lida fronte, mas no lago entraremos de Acronte. E por mandado seu buscando andamos a terra oriental que o Indo rega. Por ele o mar remoto navegamos, que só dos feios focas se navega. Mas já razão parece que saibamos, se entre vós a verdade não se nega, quem sois? Que terra é esta que habitais? Ou se tendes da Índia alguns sinais? Somos um dos das ilhas lhe tornou, estrangeiros na terra, lei e nação, que os próprios são aqueles que criou, a natura, sem lei e sem razão. Nós temos a lei certa que ensinou o claro descendente de Abraão, que agora tem do mundo o senhorio. A mãe hebreia teve, e o pai,
gentil. Esta ilha pequena que habitamos é em toda esta terra certa escala, de todos os que as ondas navegamos, de Quiloa, de Mombasa e de Sofala. E por ser necessária procuramos, como próprios da terra, de habitá-la. E porque tudo enfim vos notifique, chama-se a pequena ilha Moçambique. E já que de tão longe navegais, buscando o Indo e Daspe, terra ardente, piloto aqui tereis por quem sejais, guiados pelas ondas sabiamente. Também será bem feito que tenhais da terra algum refresco e que o regente, que esta terra governa, que vos veja e do mais necessário vos proveja. Isto dizendo, o mouro se tornou a seus batéis com toda a companhia. Do capitão e gente se apartou com mostras de devida cortesia. Nisto o Febo nas águas encerrou com carro de cristal o claro dia, dando cargo à irmã que alumiasse o largo mundo enquanto repousasse. A noite se passou na laça frota, com estranha alegria não cuidada, por acharem da terra tão remota, nova de tanto tempo desejada. Qualquer então consigo cuida e nota, na gente e na maneira desusada, e com os que na errada seita creram, tanto por todo o mundo se estenderam. Da lua os claros raios rutilavam, polas argênteas, ondas neptuninas, as estrelas os céus acompanhavam, qual campo revestido de boninas. Os furiosos ventos repousavam, polas covas escuras peregrinas, porém da armada a gente vigiava, como por longo tempo costumava. Mas assim como a aurora marchetada, os fermosos cabelos espalhou no céu sereno, abrindo a roxa entrada ao claro hiperiônio que acordou. Começa a embandeirar-se toda a armada, e de todos alegres se adornou, por receber com festas e alegria o regedor das ilhas que partia. Partia, alegremente navegando, a ver as naus ligeiras lusitanas, com refresco da terra em si cuidando, que são aquelas gentes inumanas, que os aposentos cáspios habitando, a conquistar as terras asianas, vieram, e por ordem do destino, o império tomaram a Constantino. Recebe o capitão alegremente o mouro e toda a sua companhia. Dá-lhe de ricas peças um presente que só para este efeito já trazia. Dá-lhe conserva doce e dá-lhe o ardente, não usado licor, que dá alegria. Tudo o mouro contente bem recebe e muito mais contente come e bebe. Está a gente marítima de luso, subida pela enxárcia de admirada, notando o estrangeiro modo e uso e a linguagem tão bárbara e enleada. Também o mouro astuto está confuso, olhando a cor, o trajo e a forte armada e perguntando tudo, lhe dizia se porventura vinham da Turquia. E mais lhe diz também que ver deseja os livros de sua lei preceito, ou fé, para ver se conforma a sua seja, ou se são dos de Cristo, como crê. E por tudo note e tudo veja, ao capitão pedia que lhe dê mostra das fortes armas de que usavam quando com os inimigos pelejavam. Responde o valeroso capitão, por um que a língua escura bem sabia, dar-te-ei, senhor ilustre, relação de mim, da lei, das armas que trazia. Nem sou da terra, nem da geração das gentes inojosas da Turquia, mas sou da forte Europa belicosa, busco as terras da Índia tão famosa. A lei tenho daquele a cujo império obedece o visível e o invisível, aquele que criou todo o hemisfério, tudo o que sente e todo o insensível, que padeceu desonra e vitupério, sofrendo morte injusta e insofrível, e que do céu à terra enfim desceu, por subir os mortais da terra ao céu. Deste Deus, homem, alto e infinito, os livros que tu pedes não trazia. Que bem posso escusar trazer escrito, em papel, o que na alma andar devia. Se as armas queres ver, como tens dito, cumprido,
esse desejo te seria, como amigo, as verás, porque eu me obrigo que nunca as queiras ver como inimigo. Isto dizendo, manda os diligentes ministros a mostrar as armaduras. Vêm arneses e peitos reluzentes, malhas finas e lâminas seguras, escudos de pinturas diferentes, pelouros, espingardas de aço puras, arcos e sagitíferas aljavas, pantasanas agudas, chuças bravas. As bombas vêm de fogo e, juntamente, as panelas sulfuras, tão danosas. Porém, aos de Vulcano não consente, porque o generoso ânimo e valente, entre gentes tão poucas e medrosas, não mostra quanto pode, e com razão, que é fraqueza entre ovelhas ser leão. Porém disto que o Mouro aqui notou, e de tudo o que viu com um olho atento, um ódio certo na alma lhe ficou. Uma vontade má de pensamento. Nas mostras e no gesto não mostrou. Mas, com risonho e leve fingimento, tratá-los brandamente determina, até que mostrar possa o que imagina. Pilotos lhe pedia o capitão, por quem pudesse à Índia ser levado. Diz-lhe que o largo prémio levarão, do trabalho que nisso for tomado. Promete-lhes o Mouro contenção, de peito venenoso e tão danado, que a morte se lhe pudesse, neste dia, em lugar de pilotos, lhe daria. Tamanho o ódio foi e a má vontade que aos estrangeiros súbito tomou, sabendo ser sequazes da verdade que o filho de David nos ensinou. Ó segredos daquela eternidade a quem juízo algum não alcançou, que nunca falte um pérfido inimigo àqueles de quem foste tanto amigo. Partiu-se nisto, enfim, com a companhia das naus o falso Mouro despedido. Com enganosa e grande cortesia, com gesto ledo a todos e fingido, cortaram os bateis a curta via das águas de Neptuno. E recebido na terra do obsequente ajuntamento, se foi o Mouro ao cógnito aposento. Do claro assento etéreo o grão tebano, que da paternal coxa foi nascido, olhando o ajuntamento lusitano ao Mouro ser molesto e aborrecido. No pensamento cuida um falso engano, com que seja de todo destruído. E enquanto isto só na alma imaginava, consigo estas palavras praticava. Está do fado determinado que tamanhas vitórias tão famosas hajam os portugueses alcançado das indianas gentes belicosas. E eu só, filho do padre sublimado, com tantas qualidades generosas, hei de sofrer que o fado favoreça outrem por quem meu nome se escureça? Já quiseram os deuses que tivesse o filho de Filipe nesta parte tanto poder que tudo se metesse debaixo do seu jugo fero Marte. Mas há-se de sofrer que o fado desse a tão poucos tamanhos força e arte que eu, com o grão macedónio e romano, demos lugar ao nome lusitano? Não será assim, porque antes que chegado, seja este capitão astutamente, lhe será tanto engano fabricado, que nunca veja as partes do Oriente. Eu descerei à terra e o indignado peito revolverei da maura gente, porque sempre por via irá à direita, quem do oportuno tempo se aproveita. Isto dizendo, irado e quase insano, sobre a terra africana descendeu,
onde, vestindo a forma e gesto humano, pera o braço sabido se moveu, e por melhor tecer o astuto engano, no gesto natural se converteu, dum mouro, em Moçambique conhecido, velho, sábio e cocheque mui valido. E entrando a si a falar-lhe, a tempo e horas, a sua falsidade acomodadas, lhe diz como eram gentes roubadoras, estas que ora de novo são chegadas, que das nações na costa moradoras, correndo a fama veio que roubadas, foram por estes homens que passavam, que com pactos de paz sempre ancoravam. E sabe mais, lhe diz, como entendido, tenho destes cristãos sanguinolentos, que quase todo o mar tem destruído, com roubos, com incêndios violentos, e trazem já de longe engano ordido contra nós, e que todos seus intentos são para nos matarem e roubarem, e mulheres e filhos cativarem. E também sei que tem determinado de vir por água à terra muito cedo, o capitão dos seus acompanhado, que da atenção danada nasce o medo. Tu deves de ir também com os teus armado, esperá-lo em cilada, oculto e quedo, porque saindo a gente descuidada, cairão facilmente na cilada. E se ainda não ficarem desse jeito, destruídos ou mortos totalmente, eu tenho de imaginá-la no conceito, outra manha e ardil-te contente. Manda-lhe dar piloto de jeito, seja astuto no engano e tão prudente, que os leva onde sejam destruídos, desbaratados, mortos ou perdidos. Tanto que estas palavras acabou, o mouro, nos tais casos, sábio e velho, os braços pelo colo lhe lançou, agradecendo muito o tal conselho. E logo nesse instante consertou, para a guerra o belígero aparelho, para que o português que lhe tornasse o enrosto de sangue a água que buscasse. E busca mais, para o cuidado e engano, mouro que por piloto a não lhe mande, sagaz, astuto e sábio em todo o dano, de quem fiar-se possa um feito grande. Diz-lhe que, acompanhando o lusitano, por tais costas e mares que com ele ande, que, se daqui escapar, que lá adiante vá cair ou nunca se levante. Já o raio Apolíneo visitava os montes da Bateis acendido, quando Gama com os seus terminava de vir por água à terra apercebido. A gente nos Bateis se consertava, como se fosse o engano já sabido. Mas pôde suspeitar-se facilmente, que o coração pressado nunca mente. E mais também mandado tinha à terra, de antes, pelo piloto necessário, e foi-lhe respondido em som de guerra, caso do que cuidava no contrário. Por isto, e porque sabe quanto erra, quem se crê do seu pérfido adversário. Apercebido vai como podia, em 3 batéis somente que trazia. Mas os mouros, que andavam pela praia, por lhe defender a água desejada, um de escudo embraçado e de azagaia, outro de arco encurvado e seta ervada, esperam que a guerreira gente saia, outros muitos já postos em cilada, e, porque o caso leve se lhe faça, põem uns poucos diante por negaça. Andam pela ribeira alva, arenosa, os belicosos mouros acenando, com a adarga e com a hástia perigosa, os fortes portugueses incitando. Não sofre muito a gente generosa, andar-lhes os cães os dentes amostrando, qualquer em terra salta tão ligeiro, que nenhum dizer pode que é primeiro. Qual no corro sanguíneo o ledo amante, vendo a formosa dama desejada, o touro busca e, pondo-se diante, salta, corre, sibila, acena e brada. Mas o animal atroce, nesse instante, com a fronte cornígera inclinada, bramando, duro corre e os olhos cerra, derriba, fere e mata e põe por terra. Eis nos batéis o fogo se levanta, na furiosa e dura artilharia. A plúmbia, pela mata, o brado espanta, ferido, o ar retumba e assovia. O coração dos mouros se quebranta, o temor grande o sangue lhe resfria. Já foge o escondido, de medroso,
e morre o descoberto aventuroso. Não se contenta a gente portuguesa, mas, seguindo a vitória, destrui e mata. A povoação sem muro e sem defesa esbombardeia, acende e desbarata. Da cavalgada ao Moro já lhe pesa, que bom cuidou comprá-la mais barata. Já blasfema da guerra e maldizia o velho inerte e a mãe que o filho cria. Fugindo, a seta ao Moro vai tirando sem força, do covarde e de apressado, a pedra, o pau e o canto arremessando, dá-lhe armas o furor destatinado. Já a ilha, e todo o mais desamparando, à terra firme foge amedrontado, passa e corta do mar o estreito braço, que em torno cerca em pouco espaço. Uns vão nas almadias carregadas, um corta o mar o anado, diligente, quem se afoga nas ondas encurvadas, quem bebe o mar e o deita juntamente. Arrombam as miúdas bombardas, os pangais sutis da bruta gente. Dissarte o português, enfim, castiga a vil milícia, pérfida inimiga. Tornam vitoriosos pela armada, com o despojo da guerra e a presa, e vão a seu prazer fazer aguada, sem achar resistência nem defesa. Ficava a maura gente magoada, no ódio antigo mais que nunca acesa, e, vendo-se em figança tanto dano, somente estriba no segundo engano. Pazes cometer manda, arrependido, o regedor daquela inícia terra, sem ser dos lusitanos entendido, que em figura de paz manda guerra. Porque o piloto falso prometido, que toda a má atenção no peito encerra, para os guiar à morte lhe mandava, como em sinal das pazes que tratava. O capitão, que já lhe então convinha tornar o seu caminho acostumado, que em tempo concertado e ventos tinha para ir buscar o indo desejado, recebendo o piloto que lhe vinha, foi dele alegremente agasalhado, e respondendo ao mensageiro, atento, as velas manda dar ao largo vento. Desta arte despedida, a forte armada às ondas de Anfitrite dividia. Das filhas de Nereu acompanhada, fiel, alegre e doce companhia. O capitão, que não caía em nada do enganoso ardil que o Moro urdia, dele muito largamente se informava da Índia toda e costas que passava. Mas o Moro, instruído nos enganos que o malévolo Baco lhe ensinara, da morte ao cativeiro novos danos, antes que à Índia chegue, lhe prepara. Dando razão dos portos indianos, também tudo o que pede lhe declara, que havendo por verdade o que dizia, de nada a forte gente se temia. E diz-lhe mais, com o falso pensamento com que Sinon os frígios enganou, que perto está uma ilha cujo assento povo antigo cristão sempre habitou. O capitão, que a tudo estava atento, tanto com estas novas se alegrou, que com dádivas grandes lhe rogava que o leve à terra onde esta gente estava. O mesmo, o falso Moro, determina que o seguro cristão lhe manda e pede, que a ilha é possuída da maligna gente que segue o torpe Mahamed. Aqui, o engano e morte lhe imagina, porque, em poder e forças, muito excede a Moçambique esta ilha, que se chama Quilwa, muito conhecida pela fama. Para lá se inclinava a lei da frota, mas a deusa em Citera celebrada, vendo como deixava a certa rota para ir buscar a morte não cuidada, não consente que em terra tão remota se perca a gente dela, tanto amada, e com ventos contrários a desvia, donde o piloto falso a leva e guia. Mas o malvado Moro, não podendo tal determinação levar avante, outra maldade iníqua cometendo,
ainda em seu propósito constante. E diz que, pois as águas discorrendo os levaram por força por diante, que outra ilha tem perto, cuja gente eram cristãos com mouros juntamente. Tão bem nestas palavras lhe mentia, como por regimento enfilvado, que aqui gente de Cristo não havia, mas aqui a Maomete celebrava. O capitão, que em tudo o mouro queria, virando as velas, a ilha demandava. Mas, não querendo a deusa guardadora, não entra pela barra e surge fora. Estava a ilha à terra tão chegada que um estreito pequeno dividia. Uma cidade, nela situada, que na fronte do mar aparecia, de nobres edifícios fabricada, como por fora ao longe descobria, regida por um rei de antiguidade. Mombasa é o nome da ilha e da cidade. E sendo a ela o capitão chegado, estranhamente ledo, porque espera de poder ver o povo batizado, como o falso piloto lhe dissera, eis, vem batéis da terra com recado do rei, que já sabia a gente que era, que Baco muito do antes o avisara, na forma do outro mouro que tomara. O recado que trazem é de amigos, mas debaixo o veneno vem coberto, que os pensamentos eram de inimigos, segundo foi o engano descoberto. Ó grandes e gravíssimos perigos, ó caminho da vida nunca certo, que aonde a gente põe sua esperança, tenha a vida tão pouca segurança. No mar, tanta tormenta e tanto dano, tantas vezes a morte apercebida. Na terra, tanta guerra, tanto engano, tanta necessidade aborrecida, onde pode acolher-se um fraco humano, onde terá segura a curta vida, que não se arme e se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno.